Vento forte aqui em São Paulo, pessoal, acaba arrancando aí o telhado dessa casa. Infelizmente, com esse ciclone que chegou aqui em São Paulo, muitas pessoas ficaram desabrigadas. Mano, dá um ligue no que o vento tá fazendo, velho. Olha aqui. Olha o telhado da mulher. Nossa, mano! Nossa, ó! Vixe Maria, velho! Olha isso aí, tio do céu! Nossa! Pariu, velho! Olha, olha! Nossa! Mano, dá um ligue no que o vento tá fazendo, velho. Olha aqui. Olha o telhado da mulher. Nossa, mano! É, pessoal, as promessas estão se cumprindo, né? Deus sabe todas as coisas, né, pessoal? Quando acontece essas coisas aí, a gente fica preocupado, acha ruim, mas Deus está acima de nós. Deus sabe o que está fazendo, tá bom? Um forte abraço a todos, é nóis, tamo junto.